nós vamos falar sobre revisão cadastral da tarifa rural na Equatorial Piauí. Nós estamos recebendo via internet a Patrícia Araújo, ela que é consultora de relacionamento com o cliente da Equatorial Piauí. Patrícia, seja muito bem-vinda ao Notícias da Boa. Bom dia, Helder. Bom dia a todos aí que estão na escuta e assistindo o programa Notícias da Boa. E a gente vem hoje realmente falar sobre revisão cadastral para os clientes que hoje têm o benefício da tarifa rural irrigante. São os clientes que desenvolvem atividade de aquicultura e irrigação. Esses clientes eles precisam nos procurar para fazer a atualização cadastral para continuar recebendo o desconto tarifário na fatura de energia. Pois é, eu já ia começar mesmo lhe perguntando o que é essa tarifa. Ela é diferenciada para o homem do campo? Como é que ela funciona? Essa tarifa, ela garante um desconto para o cliente que desenvolve irrigação e aquicultura de 73% para os clientes do grupo B e 90% dos clientes do grupo A. Então, só deixando mais claro, grupo B são os clientes em baixa tensão e grupo A são os clientes em alta tensão. Então, assim, esses clientes que desenvolvem essas atividades, eles têm um período de 8 horas e 30 minutos consecutivos que eles podem desenvolver essas atividades com a tarifa mais barata. No caso da gente, que é o período de 21 e 30 às 6 horas da manhã. Então, nesse período, ele consegue irrigar, desenvolver suas atividades com a tarifa bem abaixo do valor normal. Muito bem, então. No caso, nós estamos falando de uma revisão cadastral. Essa revisão, como é que ela está funcionando? Ela vai até quando, Patrícia? Essa revisão ela vai até o dia 29 de dezembro. Nós estamos avisando os clientes na fatura de energia e anexo à conta de energia, a gente também está entregando um termo de autodeclaração. Porque para fazer essa revisão, o cliente ele precisa apresentar a documentação para a gente, que é a documentação de posse ou propriedade do imóvel, da propriedade dele. Precisa da apresentação dos documentos pessoais, do certificado de produtor rural e também da documentação que comprove a atividade desenvolvida de irrigação ou aquicultura, que no caso seria o licenciamento ambiental ou a dispensa e a outorga do direito de uso dos recursos hídricos. Então, assim, como essa documentação, o cliente pode demorar um pouco a obter, porque ele tem que entrar em contato com a Secretaria de Meio Ambiente, a gente está entregando para eles uma autodeclaração que eles podem assinar, atestando que exerce essas atividades, enquanto ele dá entrada na secretaria para obter essa documentação e apresentar posteriormente para a empresa quando for solicitado. No universo do Piauí, Patrícia, hoje nós temos quantas pessoas, quantos consumidores que são beneficiados com essa tarifa rural? Hoje nós temos 1.796 clientes. Só assim, destacando que esses 1.796 nós estamos convocando eles para fazer o recadastramento, mas nós temos já 1.595 que perderam esse benefício. Então, só lembrando que para quem perdeu o benefício, não está perdido, eles também podem realizar o recadastramento, podem assinar ainda esse termo de autodeclaração e voltar a ter o benefício a qualquer momento. Só recomendamos que, paralelamente a isso, não deixem de entrar em contato com a Secretaria de Meio Ambiente para obter o licenciamento e a outorga. E assim, a gente fica preocupado porque esse benefício, ele faz a diferença na fatura desses clientes que trabalham com irrigação, com aquicultura, dos pequenos produtores, que a fatura realmente tem um desconto bastante elevado, eles já sabem o horário que podem usar, né, de 21h30 às 6 da manhã, então eles se programam para usar nesse horário e realmente o desconto é muito significativo. Então, se o cliente perder esse desconto, a gente fica preocupado porque além da inadimplência que ele pode não conseguir pagar a fatura dele, ele pode inviabilizar também o negócio dele, principalmente os pequenos produtores. No caso de uma pessoa que não tem esse benefício ainda, Patrícia, quais são os requisitos necessários? Ela também pode fazer o seu cadastro agora? Porque nós estamos falando sobre um recadastro, né? Pessoas Isso. que já estão no sistema e as informações serão atualizadas. Mas quem ainda não recebe esse benefício pode entrar também? Quais são os requisitos? A documentação é a mesma que a gente está solicitando para o recadastramento. Então, quem quer entrar no programa
Pode entrar, a gente aceita novos clientes se cadastrarem. A documentação é a mesma que a gente está exigindo para o recadastramento. A gente só pede que esse cliente ele procure uma agência de atendimento ou um posto credenciado e entregue essa documentação para um dos nossos atendentes para que ele possa inserir no sistema e o pedido possa ser avaliado. Perfeito. Patrícia Araújo, muito obrigado pela sua participação aqui conosco no Notícias da Boa. Seja sempre bem-vinda para trazer mais informações. Obrigada, gente. Bom dia. Bom dia para você também, bom trabalho. 8 horas e 30.